Oi pessoal, como nos acompanha, hoje eu vou mostrar aqui para vocês um alvo para carabinas de pressão que você pode usar para qualquer tipo de carabina de pressão, desde que não passe. Vou mostrar aqui para vocês uma coisa. Gabriel, então vou falar. Não pode ser usado para o calibre .25. Bom, você não vai ter esse problema aqui no Brasil, porque aqui no Brasil não tem. E carabinas que não excedam a 800 FPS no calibre 4,5, 650 no calibre 5 e 750 FPS no calibre 5,5. Não pode passar dessa potência, tá? É muito fácil de montar. Tá aqui as instruções, é fácil, basta seguir as fotos. Tirei todos eles aqui. Ele vem assim. Pode ver que é bem leve, compacto, não tem nada de. É em plástico ABS, né? E muito fácil de montar. Vamos lá. Vem uma chapa de aproximadamente 2 milímetros, muito forte, tá? Então aguenta mesmo. Você vai, primeira coisa, levantar aqui, né? Como vocês podem ver, levantou. Vai pegar essa chapa no sentido que está falando aqui, ó. E vai inserir aqui atrás. Não tem como errar. Isso aqui é anti-erro. Vai ficar o fundo dela em chapa. E na frente aqui, na frente, vai ser essa cortina. Essa manta é uma manta resistente mesmo. Tem esse vermelho, né? E atrás são duas mantas. Parece uma tela, mas só que é uma tela em tecido. Como que você vai colocar? Muito simples. Você vai colocar uma parte aqui, ó. Isso aqui para evitar que faça barulho, tá? Porque vai bater aqui e vai ficar no fundo lá, vai ficar um negócio bem bacana. Então você vai colocar aqui, ó, né? Olha só. Muito simples de montar. Isso aqui é armadilha para chumbos, tá? A parte vai ter uma parte menor, menor e uma parte maior. A parte maior vai por baixo aqui, ó, para você dar pressão, tá? Aqui, ó. Pronto, pode ver que não vai correr. Se correr, corre muito pouco. Maravilha, assim. Vou deixar um pouquinho mais para cá. Isso. Aí tem um local que ela vai ficar ali. Ela desmonta facilmente, fácil para transportar. Olha só. Já tem um lugarzinho ali para colocar, ó. Ele tem uma autotrava. Na hora que você empurrar, ele vai travar. Travou. Essa aqui é a armadilha. Quando o chumbo bater aqui, vai bater e vai ficar lá no fundo. Por isso que não pode ser uma carabina de alta potência. Tem que ser uma. Se for 4,5 no máximo, deixou lá na 800 FPS. 4,5 800 FPS e o 5,5 750. Não pode passar disso. E aqui na frente vem com esses botãozinho, esse negócio de papelão, tá? Que com o tempo é claro que você não vai usar, né? Mas tem uns alvos aqui, um pouco os alvos aqui, ó, da Crosma, né? Ó, vários. Vários alvos da Crosma. Vou colocar aqui o zumbi, que eu achei o mais legal. Você vai colocar aqui, ó. Não foi o zumbi que pegou? Foi o esquilo. Vocês sabiam que o esquilo lá nos Estados Unidos é considerado praga igual rato, né? Então, aqui no Brasil o pessoal acha bonitinho e tal, mas lá é praga, tá? É praga mesmo. É igual rato lá. O celular apitando. Então tá presa aqui o alvo, né? E tá pronto a armadilha para chumbo, tá? Bem bacana.
Já vem alguns aqui, vou até contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 alvos para você começar a brincar, tá? Você também nada impede que você imprima os alvos e coloque aqui, ok? Então tá aqui a armadilha para chumbo, muito bem feito o projeto e é muito bacana mesmo, tá? Espero que tenham gostado, pessoal. Muito obrigado. Até a próxima.